E aí galera, beleza? O Spider Game aqui na área, rapidamente só para dizer para vocês que agora galera temos a extensão do canal aqui. É isso aí mesmo, é só você vir aqui nesse sinalzinho de engrenagem aqui, sei lá o que que é isso aqui, uma engrenagenzinha. Você vai clicar, vai vir nessa página aqui, ó. Aqui vai estar tá a extensãozinha do jeito que ela é aqui e tal, as cores, as bagaceiras, tudo. É só você clicar em download. Eu vou clicar aqui para vocês verem, ó. Aí vocês vão clicar em adicionar. É bem fácil, bem rápido, e você vai ter todo o conteúdo do canal. Vai baixar esse aqui rapidinho. E o meu já tá aqui em cima, entendeu? O meu já tá. Vai aparecer de novo? Vai. Apareceu de novo aí. É, daí aqui é o do VIP, não sei o que, né? Mas o meu já tem aqui, ó. Daí você vai clicar e vai aparecer isso aqui. Todos os meus vídeos. E você compartilha Facebook, compartilha Twitter, compartilha tudo que você quiser aqui. E fica muito. Muito bom aqui para você ver as atualizações do canal. Que nem eu mostrei aqui agora por aqui, que apareceu aqui 50. Se você for aqui voltar um pouquinho no vídeo, ou voltar colocando uma foto, sei lá, você vai ver que tipo 50. Era 50 vídeos que eu não tinha visto. Deixa eu fechar isso aqui. Era 50 vídeos que você não tinha visto do canal, que eu tinha colocado e você não viu. E aquilo lá é fácil, galera. Isso aqui é fácil aí, é só baixar e tal, é molezinha. Então, baixem aí que vocês vão ficar por dentro do canal, beleza? Dá pra colocar o espadinho aqui? Vamos ver aqui. Vamos ver se ele me acha. Mas então, galera, era rapidamente isso aí. Só pra vocês ficarem sabendo que agora o canal tem uma extensão. Vai estar aí na descrição também esse link aí pra baixar. Se você não tiver preguiça de vir aqui e quiser já o link, também vai estar aí. Então, fique com Deus, até a próxima e tchau!